Dona Decor. São portugueses. Nossa, beijo. Antigamente a gente tinha uma costela do bafo com maionese. A nossa que juntou o preto, que era maravilhosa. Só que essa luta, aquele. Se um tropeiro molhadinho, de que eu gosto. Que lindas roupas. Isso passa pro seu lado pra tudo. Bonito. Vou dar uma escolhada nos meus sapatos. Você tem um sapato pro seu lado pra tudo que a gente vai estar usando. E agora com esse sai só de sapato fechando. Apesar que hoje dá até que sai de sandália. Mas começa esse vento, ó, já começa a sacanear. Começa a esfriar. Não consegui atravessar. Não merece. Tem dois bichinhos aqui. Um pouquinho da Índia, que gracinha! Eu tinha um pouquinho da Índia. Deixa eu ver, animais diferentes que eu já tinha. Um gato. E tartaruga. Essa outra coisa aqui? Nossa. Já viu um Dollar Tree aqui nessa febre aqui, não? Nosso bairro merece, né? É o que eu gosto de BH, por isso que as lojas tem shopping no centro, sabe? Aqui não, em todas as BRs, lojas boas. Tudo longe, tem que ir de carro. Tá doidinho pra pegar pessoas. Pessoas estão por cima. Espero que esteja aberto, pode. Grande. Não, deixa.
Exato, né? Os mercadinhos se fechar lá no outro empório não tinha sandália. Estaremos abertos, pronto, com nova administração. Eu não comprei o sandália antes, né? Agora só pode dizer que tem que saber. Aí sim, vou levar para aqui. Vai falar. Vai ficar aqui. Eu acho que vai. Vamos testar. Vai ter um preço melhor. Traga outro. Se eu comprar, eu tô aqui nessa pintura de peixe, vai cair. Ai, que lindo esse nada, eu não podia usar pra saltão. Saudade, isso me parece. Eu tô se espolando até, não consigo mais. Eu dei uma pata choca, melhor não. Olha que bonito esse remédio. O tempo, um dia de evento, né? Mostrar frio. Isso que a gente com a blusa dá bom, né? Tá bom, e frio também. Se tiver frio, eu coloco também uma blusa. Olha que fofinho esses cachorros. Isso vai te mentirinho, né? Caro, né? Não é barato, não. Olha, com esse friozinho, cuidado com aquele Kita. Olha, jiu-jitsu. Olha aqui. Eu saio. Essa tá com a minha fila há muitos anos, quando eu estava para o Brasil. Demora.